Você pluga onde? Hã? Só nele lá, né? Olha lá. Será que é aquele daquela época lá? Lembra? Olha a chuvinha aí, ó. Engoliu. Segura, Ju! Foi da hora, mano. Tirar a música. Agora Deu calor? deu calor dentro do carro. Minha blusa, mano. Tá dentro do Ficou no carro. hotel. Tu não deixou ela em que lugar? Tava na cama. Não, pô, não vi, ficou nada na cama não. Ficou? Ficou não, pô, não vi nada. Ficou. Caralho. Falei que eu tava esquecendo de alguma coisa? Na hora que você falou de tirar a blusa aí eu lembrei o que que era, mano. Agora o foda, sabe o que que é? Será que tinha alguma coisa no bolso dela, mano? Pô, eu Quer juro, ver se você consegue ligar lá na pousada, não? eu juro que eu não vi nada em cima da cama não. Não tava em cima, tava na... Como que se chama aquele bagulho lá de madeira dela assim que fica encostado na parede? Tava lá. Putz, mano. Você quer ver se você consegue ligar lá, não? Só pra ver se não tem alguma coisa no bolso, mano, dela. Ver se tiver alguma coisa importante lá, eu tô fudido. Tá sem sinal, ó. Putz, mano. Sem sinal. Ai, caramba. Zerado. Tá até as duas bolinhas com Oxi. Olha aí, ó, a lombada. Putz, mano. E agora, velho? Será que tinha alguma coisa no bolso dela, velho? Tinha colocado ela porque ela tava molhada pra secar. É. Ai, caramba. E agora? Será que tem alguma coisa no bolso, velho? Não consigo lembrar. Ai, viu? Agora até desanimou a viagem. Desnivelada da porra. Aí, ó, né? Acompanhar a chuvinha agora. Foi mesmo, aí, ó. Bom que dá uma limpada no para-brisa. Que foda, velho. Caralho. Nem pra mim ter lembrado lá perto, dava pra voltar, né? Era. Olha, já pegou aqui, hein? Mantenha-se à esquerda do trilhamento norte e à frente.
devagar, que eu não tô enxergando nada não. Se quiser passar, passa. Mas falou que eu vou lá também, lá pra Pernambuco. Olha, só foi aquela Mantenha-se luzinha à ali também esquerda da em passou. trilha BA-99, linha verde. Continue na BA-99, linha verde. O aplicativo é esse amarelinho que eu baixo música. Aí você baixa o áudio só do YouTube. Vídeo, áudio, tudo. É SnapTube. É SnapTube, é uma coisa assim. Também porque era aquela novinha. Bom que deu uma tirou um poeirinho no carro. Tirou nada, suja mais. Era dele. Suja. Solzinho aí, ó. Então, pô, já é mais de 9 horas, mano. Quando nós chegamos em Salvador, era que horas ontem? Era 2 e pouco, né? 2? 2 horas de alguma coisa. Era 1 e pouquinho. 2 horas. Oxe, mano, e engraçado que eu olhei ainda pra aquele lado, velho. Eu peguei todas as coisas, juntei uma em cima da outra pra levar tudo. E esqueci. Caralho. Que merda, hein?
aí que os caras pegam. Imagina só, daquela hora que nós passou, umas 7 e pouco, 8 horas por aí, mais ou menos. Sério, ó, da hora. Ah, Lá perto de Icapá é assim, mano. As estradas é cada de um lado e outro, desse bambu. É, E ela não tem acostamento não. é verdade. É assim, ó. É. Do lado de outro, mano. Do lado de outro, sem acostamento nenhum. Ela é só as marcações. É. Papai. Passarela dos macacos. Ai, ai. Tem que só gota por aqui, parece. Oi? Fizeram outra fila. Eita, estamos chegando. Jurema. Aguarde ali, Nil. Falta chão ainda, gente. Falta mais de... Ah, pô, embaixo. Pô, tá baixo assim o carro, hein, mano? Lá pra trás não saiu o óleo, vazando óleo. Ah, tá, Ah, velho. porra. Não, a baixada era grande demais também. Era uma baixada da porra. Não percebi não. Olha lá, Animal, viado. lobo, Eu vou parar o cachorro. cachorro, né? Lixão aqui, ó. Cachorro? Cachorro. Cachorro do mato. Não, porra. É um caçaco. Eu vi a nota de 200. É o Lobo Guará, pô. É, eu sei. Sempre que é um louco guará, mano. É o símbolo do... A de 100 foi a melhor. Peixinho? É. Porque dinheiro que é bom nada, né? Foi a melhor, mano. Agora essa do louco guará não... Tem muito sentido não.
Parecendo as descidas de Pagaranhões já. Cercado de pedra de um lado dela. Se nós tivesse tirado de Virão pra cá, pra Caetano, nós tínhamos chegado 7 horas da noite. Aonde? De Virão. Tivesse tirado de direto passado de Salvador. e Linha Verde. Eu disse a de putaria, ela quer namorar comigo. Calma, bebê. Eu não quero compromisso depois que perdeu o Opa, capa, olha o que olha. ela tá dizendo. Depois que perdeu o capa, olha o que ela vai. Se eu engravidar, a culpa é sua, não é minha. Foi você que jogou na pepeca. Vou falar a verdade, vou contar pra minhas amigas. Nunca vi Ó, o background aí. Toma, toma. Tomo na pepeca. Tomo Aracaju. Filmou? Quantos km? Não dá, não. Hã? Não tinha KM não ainda. Só tinha só o nome, Aracaju. Rodovia Abadia. Quando eu vi o quê? Abadia que nós vai cruzar ela aqui. Açaí Real. Eu disse a de putaria, ela quer namorar comigo. Calma, bebê, eu não quero compromisso. Eu quero um açaí dólar, não quero açaí real não. Dólar é bom. Se eu engravidar, a culpa é sua, não é minha. Caralho, nós só vai parar pra almoçar mesmo, bicho? Vai ser café e almoço junto. Caralho. Isso aqui não é rota de caminhão, por isso que não tem muita opção, não. Ali, ó, pra quem ali, ó. Agora tem. Tá filmando, hein? Tá filmando. 103. 103 o quê? KM. Aqui tá 110 ainda. 103, ó. Aracaju. Ora, fim do trecho sob concessão da CLN Recife, ó. É o fim da Bahia aqui, será? 103. Ela é filhinha do Da papai. Bahia. Em casa Hã? ela é santinha, mas quando vê os boy da hora, fica toda empinadinha. Seu pai não sabe seu segredo. Em casa é tratada que lindo, como mano. donzela, mas quando dá 12 horas, ela pula na janela. A santinha do papai no baile, ela se revela. Senta no pau de favela, senta no Aí, pau ó. de favela. Como é que é a plaquinha? Senta no pau de favela, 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 senta no pau de favela. DJ Marcinho, DJ Cada vez que Juninho. nós vem pra cá fica mais parecido lá com o nosso Nordeste. Pernambucano. Tudo verdinho, ó. Tá bonito, tá não? Sergipe. Vai meio alto tanto antes de nós chegar em Sergipe, mas engraçado, mano. No lugar que nós mais abasteceu foi o lugar que mais vendeu combustível. E o que menos nós abasteceu é o que tá gastando mais rápido. Sergipe. O quê? Não, pô. Minas. Oi? Oi? Eu disse senta pros malocas, joga pros quebradas, senta pros malocas.
com aquelas estradinhas pra canhotinho. É, verdade, ir pra canhotinho, pegar aquelas. É desde aquele pedaço lá. Pessoal que tem bastante picape, né, mano? Senta pros malocas, joga pros quebradas. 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 E vai. E ela gosta. Caralho, essa porra desse GPS dele tá bem atualizado, hein, mano? Eu disse, senta pros malocas, joga pros quebradas. Senta pros malocas. Tá atualizado? É, tu tá mostrando essa coisa de lombada. Pode ser que é muito em cima da hora, né, mano? Aí, ó, a tiazinha ali, ó. Na garaginha dela, filho. Aí é trampo, hein? Da beleza, nada nenhuma. O que a gente quer é surra de bunda. Ô, tia. A lombada alta da turma. Demorou, mas já chegou o solinho do carnaval, viu? Solta o bate! Esse é o rei da Paraíba, hein? Nem adianta desviar, por isso que eu tô desviando. Carnaval, novinha do rabetão, vem sentando No meu- moral. De bumbum cabuloso, irmão, é o dessa novinha. Vou chegando aqui por trás, dando uma sarradinha e vai. Trava, destrava, flexiona e saga. Solzinha de Trava, coco. destrava, Essa região aqui é famosa, né, mano? Mandar coco pra vários lugares, né? Aqui, Bahia. Trava, destrava, flexiona e saga. Trava, destrava, flexiona e saga. Trava, destrava, flexiona e saga. Polícia Rodoviária. Polícia rodoviária. Nossa, tá vendo? É, e a antiga essa igrejinha, ó. Olha pra tu ver o formato dela. É bem novinha Os também. próprios moradores que faz, né? Novinha do rabetão, vem sentando pros moral. Que bumbum cabuloso, irmão, é o dessa novinha. Vou chegando aqui por trás, Olha que da hora, a dando estrutura uma dessa- sarradinha, vai. desse prédio, Trava, né? destrava, flexiona e saga. Trava, destrava, flexiona e saga. Vai, novinha, é só sequência de É o que? Um Voyage, o carrinho dele? Destrava, destrava, flexiona e saga. Trava, Hã? destrava, flexiona e saga. Trava, De novo? destrava e flexiona, Mantenha-se à vai. esquerda em 365, rodovia Deputado Eduardo Magalhães. DJ Juninho, Henrique Prime. Vamos junto, hein? Vai, o som do paredão. Restaurante da Bebé. Esse é DJ Marcinho e meu Juninho ao vivo, hein? Repertório novo, babalu. Eu tava quietinho, hein? Abre ele aqui, hein? Ai, mãe, para. Senta no pau de quebrada. Ai, mãe, para. Senta no pau de quebrada. Ai, mãe, para. Senta no pau de quebrada.
Ah, todo lugar tem teste, pô, no Brasil todo. Mantenha-se à esquerda e entre na sequência. Tem sinal do celular? Rodovia Deputado Oi? Tem sinal do celular? Deixa com cobertura oi. Tem não, hein? Não? Tem não. Que cidade é essa? Guiadora. Guiadora. Guiaroba. Ai, mãe, para. Bonito, hein, mano? Senta no pau de quebrada. Ai, mãe, para. Em 6 quilômetros, Senta no pau de mantenha-se quebrada. à Ai, esquerda e mãe, entre na para. sequência dos Só a 60. entrada mesmo. Pau de quebrada. Ai, mãe, para. Bumbum no paredão, bumbum no paredão. Mete a bunda no chão, bumbum no paredão, bumbum no paredão. Mete a bunda no chão, bumbum no paredão, bumbum no paredão. Bigodinho